pra mentiras nem ambição. Agora só existem dois caminhos, o bem e o mal. Qual é a tua decisão? O bem e o mal, qual é a tua decisão? O mal é tão bonito, maravilhoso, é as suas tradições. Tantas maldades, tantas mentiras, idolatria, estragando a fé do caminhar de uma multidão. O bem é o deserto de sofrimento e muito amor, caminho certo de uma luz que conduz no caminhar da moradia do Criador. Estragando a fé do caminhar de uma multidão. O bem é o deserto de sofrimento e muito amor, caminho certo de uma luz que conduz no caminhar da moradia